Sandra Silva aqui uma vez mais trazendo para vocês este lindo maquiagem. Espero que vocês desfrutem e lhe guste e que possam usar aí no dia a dia. Eu creio que esse maquiagem, bueno, eu usaria em dia, em la noite, porque não veo tão dramático, não? Pero veo bem bonito, pero creo bueno, que pues yo usar esse maquiagem em qualquer ocasião, em qualquer fiesta, matrimônio, promo, uma cena com tu novio. Se vocês querem seguir vendo este vídeo como eu lo hice, esse maquiagem, sigue vendo e por favor, chicas, não olvidem de subscrever em mi canal. Gracias, mis chicas hermosas, bye bye e espero vocês em próximo vídeo. E já estou lista, já passei a base em meus olhos, esta, já passei a base, o primer. Agora vou estar sellando esta base com um polvo fixador, esse é da Maybelline, é um polvo blanquito translúcido, e eu vou estar sellando esta base para a hora que eu difuminar, ser mais fácil para a difuminação, ok? Entonces yo voy a estar sellando esto. Como un bañillita bien clarito. Y está poniendo bien aquí. Está agarrando este negro.
más de color, más pigmentadito. Toquecito. Voy a poner aquí y mi poquito de loco. Nada más como toquecito, como depositando colorcito, sin hacer marcaciones. Voy a agarrar mi paleta de Tarte y voy a estar poniendo este moradito bien escurito aquí. No es negro, este es un negro, pero este es como un moradito. No sé si se puede ver porque tiene demasiada luz. Y voy a estar con este. Prácticamente estoy haciendo todo mi maquillaje con mi paleta de ELF. Eso me costó súper, súper barato. Me compré esa paleta en TJ Maxx. Fue súper barato, fue algo como que $8, algo así. Estoy súper contenta con ella. Voy a volver con el vanilla, o el color vanilla. Y voy a estar aplicando debajo de mis cejitas para dar una iluminación. Pues con que ya terminé mi sombra, voy a estar haciendo mi piel. Voy a estar usando como primer ese da Always Smart Shade. Este aplico más donde yo quiero un poquito más de iluminación y también. Thank you.
demorar mais, também controla a oleosidade, muito dos primers. Agora, como minha base, vou estar usando minha base favorita, é da L'Oréal. A L'Oréal é a infalível. A mim me encanta esta base, chicas, porque minha pele é oleosa, bem oleosa. Então, esse é como que eu termino como mais mate. Então, para mim, é a melhor base. E para vocês, chicas, que estão buscando uma base boa e barata, e se tem essa pele grasosa, esta é a base indicada. Que eu use 105. Esta é minha base preferida. Thank you.